querem ocupar esse território aqui. E aqui nós temos uma luta de resistência pelo direito à moradia, pelo direito à justiça ambiental, para que a Barra da Tijuca e toda essa região aqui da cidade não vire mais um banco de terra para especulação imobiliária. O que tem a ver com a Rio Mais 20, a comunidade, é o descaso de mais uma parte do Brasil jogado às traças por causa do Rio Mais 20. Entendeu? Em termos ecológicos. Ecologicamente está. Tá, falta projetos, não só de saneamento, como projetos de reflorestamento. Saneamento é zero. Eles estão usando esse artifício de limitar o acesso ao saneamento básico. Você pode ver, tem esgoto céu aberto, pessoas despejam os esgotos nesse córrego que corre aí à frente da comunidade. Então nós viemos enquanto Via Campesina. Aí da Via Campesina, que tem o MST, Movimento Sem Terra, que é isso que vocês estão vendo. Tem a CPT, tem outros movimentos tipo MAB, Movimento de Barragem. Tem o pessoal do MPA, que é Movimento dos Pequenos Agricultores. E aqui nós estamos enquanto Via, mas tem outros movimentos também que estão aqui. Além da Via Campesina, que é o Movimento de Moradia, também está aqui. Uma palhaçada, moço. A gente não tá vindo aqui pra guerra, a gente tá vindo pra brigar com as nossas casas. A gente só quer viver nas casas da gente. E aí o que que vem? Fazem a Copa e o povo que se dane? Aí o que que eles vão fazer com tanta gente que eles têm que botar pra outros lugares? Vão botar o tapete e tapar a sujeira? Botar pra debaixo e fica assim mesmo? Eu acho que a gente tem direito à nossa casa, à nossa moradia. É a minha casa, eu paguei por ela, eu não pedi pra nenhum governo um tijolo sequer, um saco de cimento. Eles não me ajudaram. E agora simplesmente eles dizem que eu não posso ficar onde eu moro. Eu quero ficar lá, eu vou ficar lá. Eles chegam com a Copa agora, para 2014, e os nossos anos que moramos lá. A minha comunidade existe há 60 anos. Lá é a nossa vida, as nossas raízes. É isso que eu tenho para dizer. E vamos derrubar qualquer governo que tiver na nossa frente. O autódromo é uma vila muito antiga e por direito, tem o direito governamental, porque o governo do estado deu a posse. Então ele tem que continuar e querer que os governantes, né, transformem esta vila em um bairro. Vamos esperar, mas eles estão querendo tirar o autódromo porque é uma especulação imobiliária.